Deus criou todas as coisas com tanta perfeição e com muito amor Ele fez toda a sua criação. E a Bíblia diz que tudo que Ele fez, Ele viu que era muito bom. Tudo que existe vem desse Deus poderoso e nada passa desapercebido desse Criador. Ele vê tudo, Ele sabe de tudo, Ele conhece tudo e sabe tudo que se passa com a sua criação. E você é a obra mais linda dessa criação. E o teu Criador não esqueceu de você. Ele te vê e sabe de tudo que ocorre com você. Ele te ama, Ele te entende e é Ele que te dará vitória em todas as lutas que passares. Então, creia, confie, Deus te vê, Deus cuida de você. Uma boa tarde para você.